Quando recebemos o convite para um evento, logo pensamos: o que vamos vestir? Um vestido é sempre a melhor escolha, e se for feito com as nossas mãos, então. Aí você me fala: se for um modelo desafiador, sem palavras, não é? Então, o desafio de hoje é transformar tricô em crochê, que veio lá pelo Instagram. Então, se acomoda aí, que lá vai um vestido jovial, moderno, que vai te fazer brilhar em qualquer evento. O vestido de hoje é esse vestidinho da blogueirinha que todo mundo tá vendo aí na internet, que já bombou, mas que todo mundo fica curioso para saber como que a gente vai fazer ele em crochê, se ele é em tricô. Então, vamos pro vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão amar a nosso passo a passo. Gente, ele é muito, mas é muito fácil de verdade. Para começar, para o nosso vestido, nós vamos precisar das seguintes medidas. Ah, as medidas primeiro, não é? Vamos lá. A medida do busto ou a do quadril. Qual for a maior? A do busto é a maior? Anota ela. A do quadril é a maior? Anota ela. Você vai precisar também do comprimento total do nosso vestido. No caso, como ele é de alça, eu vou medir exatamente aqui da altura da cava, debaixo do braço, até onde eu quero que ele fique. No meu caso, eu quero que ele fique aqui, mais ou menos. Vai ser esse comprimento. E vou também medir o comprimento do colete, que é onde eu quero que vá, até onde chegar, onde eu começo a botar os babadinhos. Tá certo? E você vai anotar essas medidas no papel e aí em seguida a gente vai para a parte das linhas. Meninas, para um tamanho aproximadamente, um tamanho P, entre 42 ou 44 aproximadamente, você vai precisar de pelo menos dois novelos de fio Claia 1000 ou quatro novelos de fio Anne. Não esquece aquela diquinha lá. Fio Anne e fio Claia são relativos. Um tem mais fio, mas com pessoas é mais grosso, outro mais fino, outro mais, tem menos linha, mas é um pouquinho mais grosso. Então, faz essa equivalência aí e adapta para o seu trabalho, tá bom? A gente vai começar nosso vestido de baixo para cima. O importante é que você tenha em mente o ponto que a gente vai usar é esse aqui, ó. Ele vai ficar dessa forma aqui, ó. Ele é um ponto de crochê que lembra bastante o tricô. E é importante que a gente, olha, ele estica, ele tem uma certa elasticidade, tá? Ele é um ponto um pouquinho elástico. E é importante que você lembre de fazer com que essas duas partes de subida, umas partes de subida fiquem para frente para fazer as alças e duas partes de descida para você fazer a cava. Então, adapta aí o seu. A correntinha para iniciar tem que ser múltipla de 6 e a partir dele você vai fazer. Eu tô fazendo esse aqui, gente, com fio Mercê Crochê. É um matizado de rosa, bem clarinho com branco. Não tá dando para vocês verem na câmera, mas acho que nessa outra eu vou conseguir capturar bem a imagem. E eu já tô com o meu a uma certa altura. Esse vídeo de hoje vocês vão aprender basicamente a fazer esse padrão de pontos. E no próximo vídeo que vem, amanhã, eu vou ensinar como fazer os babadinhos. Tá bom? Então, se acomoda por aí e vamos lá fazer. Comprou os materiais, anotou as medidas, faz uma corretinha que seja suficiente. Eu vou usar a Cleia 1000 para fazer, para vocês terem noção de que tamanho o ponto vai ficar. E a agulha 2 milímetros para vocês poderem ver bem aonde que eu vou fazer o ponto, tá bom? É um ponto muito simples, eu tenho certeza que vocês vão gostar. É um ponto fácil de fazer. Então, eu vou fazer o meu aqui. Eu vou fazer uma correntinha aqui, que seja múltipla de 6, que é a base para fazer o nosso trabalho, e já volto. Bom, vamos lá fazer aqui o nosso. Deixei a minha amiga sentadinha ali e agora eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer duas correntinhas para subir, que equivale ao meu primeiro ponto baixo, e aqui na minha correntinha eu vou fazer mais dois pontos baixos no mesmo lugar. Um, dois. Agora eu vou fazer, gente, quatro pontos baixos, um ponto baixo em cada correntinha. Um, dois, três, quatro. Agora eu vou pular uma, duas correntinhas de base e vou para o meu terceiro correntinho e vou fazer agora. Um, dois, três e quatro. Cheguei agora na minha quinta correntinha, eu vou fazer três pontos baixos no mesmo lugar. Um, dois, três. Agora eu vou descer mais quatro pontos baixos, um ponto em cada um. Um, ai, dois, dois, três, quatro. Conta se tem quatro mesmo. Um, dois, três, o quarto agora. Vou pular dois de base. Uma, duas. Na terceira correntinha, eu começo a fazer novamente as quatro. E eu vou seguir dessa forma até ter todas as minhas voltas. Uma boa dica é você trabalhar aberto essa primeira carreira para depois fechar, porque aí vai ficar um pouquinho mais fácil de você fazer as outras, você poder ter certeza que você fez um para baixo e um para cima certinho, tá bom? Faz a sua aí que eu já volto com a minha pronta para a próxima carreira. Olha só, terminei o meu aqui e agora eu vou fazer o seguinte:
Eu posso trabalhar ele aberto, mas também posso trabalhar. O ideal é que eu trabalhe tubular. Como a minha correntinha ficou muito pequena, vocês vão ter que ter um pouquinho de paciência, tá bom? Eu vou fechar aqui em baixíssimo, na minha segunda correntinha, tá? Dessa forma. Vou vir. Lembra que a gente fez mais dois pontos altos? Eu vou fazer um ponto baixíssimo. E no ponto da frente, eu vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. E vou fazer mais dois pontos baixos aqui. Um, dois. E a partir de agora, olha só. Tá vendo aqui essas alcinhas aqui da correntinha? Eu vou trabalhar sempre a correntinha de trás. Como se a gente fosse fazer um ponto sanfona. É como se fosse um zigue-zague em sanfona, basicamente, isso aqui. Dois, três e quatro. Vou pular um do outro lado e vou fazer a mesma coisa. E vou trabalhar um, dois, três, quatro. Vou fazer aqui um, dois, três, quatro. Eu vou pular aqui na base, gente. Lembra que a gente pulou duas correntinhas aqui para começar? Eu vou pular exatamente um ponto do lado da direita e um ponto do lado da esquerda para fazer a descida do meu ponto. Fiz as quatro subindo aqui em cima. O meu quinto ponto deve ser exatamente aquele, o segundo dos três pontos. Ou seja, vai ficar um para o lado da descida e outro para o lado de cá. Então, o do meio, a gente vai fazer três pontos no mesmo lugar. Um, dois, três. E vou descer. Um, dois, três e quatro. Mais uma vez, pulo um ponto. Pulo um ponto de cada lado, um ponto da direita e um ponto da esquerda. E faço os quatro pontos altos subindo. Vou trabalhar dessa forma até que o meu trabalho esteja com uma largura certinha. Esse ponto, meninas, é o mesmo que a gente usou naquela almofada. Que eu já ensinei aqui no canal. Eu vou deixar o link pra ela aqui no cantinho, tá? E depois disso, a gente vai fazer, você vai repetir três carreiras iguais a essa. É uma, duas e mais uma carreira. São três carreiras iguais, ok? Eu vou mostrar agora já o ponto nesse daqui, que fica mais fácil vocês entenderem, porque é um pouquinho maior. Pera aí. Eu tô aqui, meninas, olha só, na minha terceira carreira. Vou fazer uma, duas correntinhas pra subir. E vou fazer mais dois pontos baixos no mesmo lugar. Vou fazer essa minha terceira carreira, olha, ela vai ficar com umas, como se fossem umas nervurinhas, tá vendo, ó? Tá vendo aqui, ó, uma texturinha, tá certo? E agora eu vou terminar essa terceira carreira e já volto mostrando como você vai fazer essa carreira aqui, ó, de pontos altos. Que é o que vai dar esse efeito bonito. Lembrando que eu tô fazendo ele tá ficando um pouco grande assim, porque a minha peça é pequena. Claro que você fizer pra uma pessoa maior, isso aqui, gente, vai ficar muito lindo. Feito com uma linha mais fininha, como a Mercê Crochê, ou a Esterlina 5, ou a 8, que é um fio mais delicadinho, gente, vai ficar muito, mas é muito bonito mesmo. E eu tenho certeza que todo mundo vai gostar, tá certo? Eu vou terminar essa carreira aqui e já volto. Olha só, meninas, fizemos as três carreirinhas de ponto baixo. E agora a gente vai fazer essa carreirinha aqui, que é a que fica o furadinho. Fazer três correntinhas para subir, que equivale ao primeiro ponto alto. Vou fazer agora aqui, ó, no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Igualzinho a gente vinha fazendo os pontos baixos. Lembra que a gente começava com duas correntinhas e dois pontos baixos no mesmo lugar? A mesma coisa agora. Eu vou continuar para que o meu fique mantendo todas essas costelinhas aqui, essas nervurinhas, que eu achei bonito. O que eu vou fazer? Sempre pegar nessa altinha de trás, ó. E vou fazer três pontos baixos aqui descendo. Um ponto baixo em cada ponto de baixo. Um, dois. E... ai, Jesus. Tá muito ruim minha linha aqui. Três. Fiz os três aqui. Aqui do outro lado, o que eu vou fazer vai ser bem simples. Eu sei qual é o meu terceiro, vou contar. Um, dois, três. Vou fazer três pontos altos subindo no outro lado. Eu vou ter que deixar dois pontos baixos de separação. Um, dois, três. Vocês estão ouvindo me falando ali fora? Foi por causa do atentado a Jair Bolsonaro, que a gente acabou de ver na internet. Meu pai ligou pra contar, mas confia em Deus, vai dar tudo certo. E vamos continuar com o nosso crochê. Vocês estão ouvindo minha mãe falando ali fora, mas... ih, nada errado aqui. Tem que emendar isso aqui, peraí. Política à parte, vamos continuar aqui. Emendei o meu fio novamente, tenho três pontos altos. Na minha terceira alcinha, no meu terceiro ponto aqui do meio, no segundo, eu vou fazer novamente três pontos altos no mesmo lugar. Um, dois, três. E vou descer normalmente essa carreira de ponto alto. A próxima carreira vai ser de ponto baixo. Eu vou terminar essa carreira aqui já. Tô terminando a minha carreira aqui, olha. Eu vou introduzir a agulha aqui, vou puxar. Fiz um ponto baixíssimo. Venho pra cima do meu primeiro ponto alto, depois de um pedaço de três correntinhas. Faço uma, duas correntinhas pra subir. E vou fazer, gente, dois pontos baixos no mesmo lugar. E vou repetir a primeira carreira. Eu vou fazer um ponto baixo com uma diferença. Em cada um dos meus pontos de base, eu vou fazer um ponto baixo. Vou repetir a segunda, a terceira e a carreira de pontos altos.
até que eu tenha o comprimento total do meu vestido. Ainda falta muito? Um bocado. O meu tá mais ou menos aqui, pouco abaixo do busto. Eu vou terminar de fazer o comprimento meu. E no próximo vídeo eu vou ensinar vocês como que a gente vai fazer o babadinho. Se você quiser deixar o vestido tubinho já assim, só com esse ponto, fica maravilhoso. Uma boa dica é se você quiser fazer ele, essas partes de nervurinha com uma cor e as partes brancas de outra. Aí você pode deixar ele bem colorido. Eu tô fazendo esse tom aqui já pensando nas festas de fim de ano, que vai ficar bem, bem elegante, bem diferente. Você pode fazer longo, você pode fazer curto. Eu vou fazer ele um mini. E vai ficar bem interessante com os babadinhos, tá bom? Lembrando, gente, um detalhe importante. As costas do meu não vai ficar com um decote U, como na versão original da receita lá. Eu quero que o meu tenha as costas retinhas, cobertinhas. Mas se você quiser fazer com as costas em U, é bem simples. Você vai trabalhar ele aberto. A gente vai trabalhar até a altura da saia. Dessa forma, até a altura que você quer que comece o decote. E em seguida, você vai trabalhar apenas na frente, diminuindo a parte das costas. Para diminuir, a gente já sabe como é que faz. É só fazer ponto folha. E vai diminuindo até fazer o tamanho das costas. Separa o que é frente e o que é costa. Divide, faz os ombros. Faz, e trabalha até chegar à altura do decote na frente. Faz as alças pernas de lá atrás. Isso é básico. E depois a gente faz os babadinhos. Eu vou fazer o meu com as costas toda cobertinha. Não quero as costas de fora. Aliás, já vi duas receitas com as costas cobertas também. E é isso, meninas. Obrigada pelo carinho, pela atenção. Me desculpem a demora com esse vídeo, gente. É porque eu tava treinando esse ponto. Que ele é um ponto novo, eu não conhecia. E resolvi fazer junto com vocês, tá bom? E vamos lá esperar que amanhã vem mais um vídeo aqui no canal. E como vocês já sabem, eu posto hoje uma parte. Quando for domingo, vem a próxima parte desse daqui do desafio do tricô que vira crochê. É isso aí. E vamos lá fazer crochê, tricô. Tricochetar, vamos dizer assim, né? Beijo grande e até o próximo vídeo.